Olá, meus amigos, o programa Em Destaque está no ar e mais uma vez nós vamos falar de moda aqui na Encomenda Especial. Ao meu lado está a nossa queridíssima Romélia, seja bem-vinda mais uma vez ao nosso programa. Obrigada, Docs, é sempre um prazer estar com você e com vocês aí que nos assistem, nos seguem todo o tempo e que dá a oportunidade de a gente trazer em tempo quase que real o que está rolando na rua, o que as mulheradas estão querendo. Hoje nós estamos lançando aqui na Encomenda Especial uma nova cápsula, não é isso? Isso. É, chama Street Look, que é essa roupa de rua, o que a gente vê. Porque nós, mulheres, somos induzidas de olhar, de sentido. E o que, que a gente vê mais é aquilo que te traz desejo. E eu, observando isso, senti essa necessidade desse look que te leva realmente para a rua e te faz estar presente naquele momento, naquela tendência. E eu trouxe para vocês nessa cápsula o que vocês estão vendo em tempo real, na rua, na novela, e que te traz de desejo. A novidade é sempre aqui, né, gente? Sempre aqui, olha, é o tempo inteiro, né, Dorcas? Então vamos mostrar agora alguns looks dessa nova cápsula. Vamos sim, vamos começar agora com esse vestidinho rosa, ele é um rosa diferente, né? Não é um rosa massala, não é um pink, não é um vinho. Ele tem bem uma característica já de inverno, de transição para o verão, porque vai vir um rosa forte no verão também. E ele tem só essa listrinha do lado, do esportivo, que essa tendência que veio com tendência está marcada e vai continuar ainda no próximo verão. E acho que até em festa a gente vai trazer as listras. Essa golinha U, com essa golinha listrada, com os punhos, punho na lateral, que foi composto com essa botinha branca, que a gente está falando já há algum tempo, né? Das botinhas, tênis branco, que acabou dando ele um look mais descolado. Mas também pode ser usado com tênis ou com outra cor de bota. A gente fez essa proposta realmente por estar mais em voga, estar mais em alta, né? Mas ela permite maiores brincadeiras. E trouxemos também essa blusinha, olha só, que também, gente, outro detalhe, é tudo moletom, né? Que a gente faz moda agora de moletom, que é bem forte. E essa blusinha azul, ela é bela. Ela... Não, ela é linda, ela é charmosa. Não, muito, muito. Essas listrinhas do lado, né, da manga. E olha só, a lista esportiva com a manguinha flare. Quando que a gente podia imaginar que a gente ia usar isso, né? E ela é double face. Quando você mexe, ela é preta do fundo e azulzinha do lado de fora, né? E a gente compôs com shortinho de couro, que a gente vem falando muito, muito, muito. Olha só, moletom, manga flare, shortinho de couro. Olha, uma composição super inusitada, diferente, para vocês sentirem o que pode ser feito dentro do próprio guarda-roupa de vocês, né? Essa mistura toda. E Romélia, nessa nova cápsula também tem um look night. Tem, a gente sentiu essa necessidade também. E eu quero mostrar para vocês que, saindo desse look que eu acabei de falar, da blusa azul com shortinho de couro, olha só esse shortinho de couro agora, literalmente para night, com essa blusa de ombro a ombro, dessa malha. E ela é toda laminada, ela tem um dourado que dá esse glamour. E os botões, que é essa coisa do botão que tá usando muito, né, nas mangas, que traz ela mais descolada. Então a gente misturou de novo o couro, uma malha elaborada, que é uma malha bem sofisticada, com esse fio de lamê por cima, e os botões de metal. Uma super, super night, mas bastante descolado. E já caminhamos para o brilho, que também continua, que é o lurex, nesse conjunto. De... Chiquérrimo. Não, lindo, lindo. E olha, ele é um conjuntinho que ele te traz para uma night descolada, mas ele também pode te levar para uma noite mais elaborada, mais sofisticada. E além disso, pode desmembrar todas as peças para situações assim, até com t-shirt, que eu sempre coloco isso. E esse casaquinho com esse shortinho fez um composê lindo com esse topzinho de couro que a gente já mostrou na coleção passada. Olha só, existem peças que ela transfere de uma coleção para outra. E da mesma forma que isso acontece dentro da coleção, ela vai acontecer dentro do seu guarda-roupa, em várias tendências. Então vocês têm essa liberdade, por favor, usem isso, não tenham medo, porque é muito bacana, vocês vão descobrir possibilidades, energias diferentes, te inova, economiza, não é verdade? Então te traz as oportunidades que eu acho que vocês não devem perder. E passando desse conjuntinho de lurex dourado, a gente volta ainda mais à frente um pouquinho com essa sainha, que é essa mini saia de vinil, que eu já mostrei também, que ela já vem da coleção toda, dessa estação toda. Essa é com esse zíper, com essa abertura, ela é coladinha, mas ela é mini, mas ela não é vulgar. E a gente jogou essa camiseta, essa blusinha também, que também é de malha,
certo? Descolada, que você vai poder usar de dia ou de noite, que fechou esse composê também, que você pode usar com bota, com tênis, que é um look bem gostoso, bem jovem e que também pode passear, assim, muito no seu guarda-roupa. E nessa cápsula nós encontramos também uma linha clássica. Como sempre, né, Romélia? Você sempre pensa em todos os estilos. É, porque eu amo todas vocês, gente. Eu não sei se é ciúmes ou se é amor, mas eu quero todas. Então, uma coleção, gente, é muito importante dizer que ela é um guarda-roupa. Então, quando você tem um guarda-roupa, você não vive um momento só. Você vive várias situações, vários programas, enfim. Você não tem só um estilo de roupa para usar. Então, a coleção é um guarda-roupa. Baseado nisso, eu procuro atender vocês em todas as situações. Então, eu fiz, elaborei esse look maravilhoso, que é esse maxi colete de manga longa, mas que ajusta, modela, tem essa botoadura do lado, que é linda. É, essa é uma malha montaria muito especial, num xadrez muito discreto, muito fininho, né? Que é atemporal, que isso aí, gente, é forever mesmo, é pra sempre, não acaba nunca. E também trouxe esse blazer com essa t-shirt e a calça, que é uma versão mais descolada, né? Clássica, mas mais descolada. E dou a opção também de colocar com essa blusa verde, que inclusive vai até com esse colar de pérolas, que é até para mostrar para vocês a quebra da seriedade da roupa. Que com o mesmo look, eu sempre falo isso, vocês podem sim ter um look casual e o mesmo look e um look formal. Depende do acessório, de uma blusinha, de um sapato e uma bolsa, ou qualquer um só desses itens já vai fazer toda a diferença na informação desse look. Romélia, é por isso que eu gosto da encomenda, né? É, você consegue, de um look, você consegue tirar vários outros looks, né? E é aquela coisa que nunca sai de moda, né? É uma peça coringa. Isso, é, eu sinto essa necessidade, eu tô sempre pertinho dos clientes e acompanho a evolução de onde o cliente tá querendo ir, o que, que ele tá esperando da moda no contexto geral. Então eu sinto essa necessidade, aliás, sempre pensei muito nisso, que eu sempre acho que dinheiro é uma coisa séria, produto é uma coisa séria, eu penso muito nisso, acho importante. É importante a roupa ter não ser perecível, né? Porque a roupa está tão perecível, eu costumo dizer que às vezes a moda está mais perecível que as frutas, do que as folhas, né? Sempre mudando. Sempre mudando. E acho que é importante a gente ter essa consciência que a roupa tem que ter um tempo maior, uma vida útil maior. Uma roupa boa, ela tem que ter essa vida útil. A gente vai saber se a coleção foi legal, se a roupa está legal, se ela tiver essa vida útil maior. Romélia, muito obrigada mais uma vez pelas dicas, por toda essa abertura que você sempre dá aqui no nosso programa, de mostrar a coleção, de explicar pra gente o que está se usando na moda, o que nós podemos mudar para sempre estar elegante e atual. Gente, eu que agradeço a oportunidade, porque para mim é um prazer, é uma realização estar aqui com a Dorcas, com vocês, de estar tendo essa abertura, esse espaço para falar do meu trabalho, que eu faço com muito amor, com muito carinho. E ver essa aceitação é o que me motiva todos os dias. Feeling close, realizing all my dreams around this world. I don't wanna miss a thing. I need to fly high or break every stone. If you cross my way, we can go to paradise and higher places, hide them faces that we know. I hope the universe is coming now. If I could taste it for a minute, I never thought I would do. So let's escape. Let's escape. Blue eyes that lead to your mouth. I'm on my way to feel alive. I'm on my way to feel alive. So let's get